certeza aí, ó. Atrás da represa. Aí, ó. É ali, ó. É ali, ó. Lá. Dá pra ver ela correndo aí, ó. Viu, viado? Eu tô mandando pra você mesmo. Viu ela puxar lá pra baixo lá, ó. Ele falou que é um peixe, mas eu sei que peixe que é. Nossa, você tem que deitar por aqui, André, ó. Isso aqui é bênção de Deus, cara, ó. Você olha, velho, você vê tudo aqui, o fundo, velho. André, não vai molhar o cabelo, André.